Um almirante para eu brincar. Diga para mim, que tipo de justiça há nesta batalha? Eu vim te dar as minhas próprias conclusões. Miserável, o que vocês estão fazendo se aliando àquele cara? Não posso opinar, pois não sei de todos os fatos. Mas eu decidi que vou participar dessa guerra como uma grande aposta. Graviton Mongol! Senhachiju Pondo! Utorakari! Considere isso como um presente de despedida. Das 9 montanhas e 8 mares que formam um mundo só. Um pequeno mundo de 1000 lugares. E quando reúno tudo e multiplico esse mundo, não há nada que eu não possa cortar. Santoryu Wong! Ichidai Sanzen! Kaisen Sekai!